Sejam muito bem-vindos à nossa quarta semana da campanha De Volta para a Casa do Pai. Eu espero que as semanas anteriores tenham despertado em você o desejo de conhecer mais deste Pai tão amoroso, mais daquilo que é a vida na casa do Pai, e tenha lhe dado a oportunidade de trazer outros para experimentarem desta mesma vida e deste mesmo amor. Hoje nós estamos dando continuidade àquilo que iniciamos na semana passada, falando sobre a terceira parábola do capítulo 15 do Evangelho de Lucas. Ali nós encontramos o relato da chamada parábola do filho pródigo. E eu quero destacar desta parábola uma expressão que ocorre no verso de número 23. Nesta expressão, neste verso, há a seguinte expressão: tragam o novilho gordo. Eu acho interessante essa expressão pelo seguinte: parece que o pai, ele não estava despreparado para receber aquele filho. Ele almejava isso, ele aguardava ansiosamente pela volta daquele filho. Tanto é que ele estava preparando o novilho para aquele momento da festa. Eu sou casado com a Patrícia, e a Patrícia, ela tem uma família que é muito amorosa. E essa família dela, todas as vezes que eles sabem que nós vamos para São Paulo, que nós vamos chegar à casa deles, as suas avós, mesmo ela hoje já com filhos adultos, todas as vezes que nós chegamos ali, nós encontramos aquilo que a Patrícia gosta de comer. Isso demonstra que elas estão preparadas para receber. Elas estão prontas para acolher aquela que elas amam. Deus, ele está pronto para receber você. Você não vai voltar para a casa do Pai e pegá-lo de surpresa. As portas estão abertas, os braços estão abertos. Ele continua aguardando ansiosamente a sua volta. E eu quero dizer para você que ele tem tudo preparado. Ninguém faz uma festa de uma hora para outra. Ninguém prepara uma festa grandiosa de um momento para o outro. Todos estavam aguardando aquele momento, e de um modo especial o Pai. Se você hoje decidir voltar para a casa do Pai, eu quero dizer que ele está esperando por você. Ele não vai ser surpreendido com a sua volta. Ele não vai ser, em modo algum, incomodado com a sua volta. Tudo está pronto para lhe receber. Eu espero que hoje você caia em si, como caiu aquele jovem da parábola. Reconheça aquilo que você encontrará na casa do seu pai e retorne para lá. E você haverá de se surpreender com a grande festa e a grande celebração que está preparada para você. A Bíblia nos diz que quando um filho de Deus volta arrependido para sua casa, há uma grande festa nos céus. Há uma grande alegria na presença de Deus. Os anjos louvam, glorificam e exaltam o Senhor pela volta de cada um daqueles que reconhecem que o melhor lugar é a casa do Pai. Que hoje você possa voltar para a casa do Senhor. Que hoje você possa retornar para o lugar que é seu, para vestir as roupas que lhe pertencem, para colocar no seu dedo o anel que tem preparado para você, para dar a você a posição que Deus preparou para que você assumisse e que você possa viver esse grande momento de alegria na presença do Senhor. Volte para a casa do Pai, retorne para Ele. Ele aguarda por você. Não perca mais tempo. Não viva longe dessa festa que Ele tem preparado para ti, da abundância de vida que Ele tem reservado para você. Faça isso agora. No nome de Jesus, volte hoje para a casa do Pai. Que o Senhor nos abençoe, que o Senhor lhe abençoe e que esse momento seja um momento de grande festa. Até a próxima.